Bom dia, seu Wilson. Bom dia, dona Jo. Bom dia. Vem, toma um café aqui com a gente. Ah, muito obrigado. Passa o café aí, Wilson. Aham. Porra. Paraçada. Passa o café aí, Wilson. Aham. Passa o café aí, Wilson. Aham. Ô, Wilson, não é você que tá tirando a calcinha de dona Jo pra cheirar no quarto? Aham. Aham. Como é que é, seu Wilson? Café? Passa o café aí, porra. Ô, seu Wilson, que tanto tem de bom aí que o senhor nem olha pra cara da gente? Ó, tem uma coisa que eu garanto que eu não estou fazendo é tirando, é cortando o seu rosto de fotos suas e colocando na foto de mulheres peladas. Isso é a única coisa que eu posso garantir que eu não estou fazendo. É o que que é, seu Wilson? Café. Toma aqui o café. Seu Wilson, por que que o senhor não larga esse telefone e faz alguma coisa pra gente, alguém? Larga esse ranço desse telefone, faz alguma coisa maneira. Me presta o dinheiro, porra. Você acha que eu vou emprestar algum dinheiro pra você? Coisa maneira, só se for pra você, né? Porque eu já sei como é que eu vou investir a minha parte do prêmio pra multiplicar meu dinheiro e ficar milionário. Eu vou criar um aplicativo revolucionário que vai me deixar trilhardário. Que aplicativo é esse, gente? Pois é, essa parte eu não cheguei ainda. Eu só pensei uma coisa, vou criar o aplicativo. Qual o aplicativo eu vou criar? Ainda não sei. De paquera. Ele tá no cio, né, gente? Assanhada a pessoa, né? Ó, aplicativo de paquera é um perigo, hein, gente? Por quê? Porque a pessoa bota a cara da Shakira, chega lá e é visão do inferno a pessoa que botou. É bem verdade, é muito comum acontecer isso. Todas as minhas fotos de aplicativo de paquera eu coloco a cara da Shakira, que é pra atrair mais gente. E aí, se eu apareço a cara da Shakira e chega lá e é você, eu ligo pro Procon na mesma hora. Engraçado, eu tô pensando num aplicativo que eu vou usar aqui pra você, que é esse aqui, ó. Ó. Seu papá! Ah, tô na dúvida ainda se vai chamar Aikoyo ou se vai chamar Aifoda-se. Por que você não faz um aplicativo pra situar a gente, assim, em nome de rua, de bairro? Você tem bússola! Bússola! É, qual outro? GPS. GPS, entendeu? Pra poder localizar você no palco, saber sua marca. Não ficar com o pote pra lá, pra cá, entendeu? Tem o Waze, que ninguém fica perdido aqui nesse Meia. Você bota Meia no Waze, o Waze fala, pra quê, gente? Bom dia, bom dia, bom dia! Bom dia! Vocês estão falando aí de beleza, tem também a beleza que vem de fora pra dentro. Ah. Que é essa que eu acabei de fazer agora. Ah, delícia, hein, Marquinhos? Essa é. Ô, dona Jo, escuta essa. A senhora sabe qual é a diferença entre a calcinha e o coador de café? Não. Então nunca mais que eu vou tomar café aqui na casa da senhora. Você acordou palhaço hoje, É por causa dessas suas piadas que eu aposto que deu problema lá na festa que o Valdomiro arranjou pra você animar. Festa? Que festa? O Valdomiro arranjou um trabalho de animador de festa pro Michael pra ele ganhar um cachê e completar o orçamento. Sim. Só que toda piada que o Michael faz, ele inventa de colocar uma sacanagem ali no meio. Ué, gente, mas qual é o problema? Não, problema nenhum. Se não fosse uma festa infantil. Não entenderam a minha arte. São muito imaturos. Mas querer que o Michael conte uma piada sem sacanagem é a mesma coisa que pedir pro Ferdinando não dar pinta, né, gente? Ou a mesma coisa que conhecer a dona Jo e não querer comer. Oi? A quentinha dela. Quê? Que ela dá pra todo mundo. Ah? Em troca de dinheiro. Ah? Como é que... Seu Wilson, seu Wilson! Café? Café, seu Wilson. Tu fala de mim, mas tu é mó sacaneão, né, Wilson? Vem cá. Isso é esquisito, né? Nossa. A Jéssica está sabendo que... É isso? É. Afe Maria. Acerta, ela para. Ai, meu Deus. Eu não consigo ficar acertada, né? Falei, vou sair de cena, vai descansar, ela para. E você, ô Michael? A Jéssica, por um acaso, já sabe que você vai fazer palhaçada em festa? Não, melhor nem ficar sabendo. Ai, Maikinho, mas posso te falar? Eu acho uma gracinha quando você fica fazendo piadinha, entendeu? Fica se fazendo de palhacinha. Ah, então vem conhecer aqui minha picadeira, vem. Adoro! Você
olha aqui. Eu vou falar uma coisa pra você. Você larga o meu namorado, que eu vou arrancar esse tic-tac da tua cabeça, vai ficar igual a Paulo Gustavo, que não vai pegar ninguém. Sim. Tá? Que isso, Jéssica? Calma, tá? Ó, oh, tamo aqui. Olha ali, a piranha. Oi. A Velma só tava me apoiando. Apoiando? Ela está só apoiando, eu vou apoiar meu calcanhar na tua orelha. Sai! Ih, garota, eu... Jéssica! Olha só! Agressiva! Sai! Olha só, Jéssica, a gente tá fazendo esse negócio aqui há 3 temporadas e você ainda me persegue, tá? Show! Sai daqui, galinha! Vai, sai, galinha! Parou! Barata albina! Parou! É barata albina! Agora tu vê se é pequenininha, mas faz estrago danado, né? Oh, é o que eu diga! Aqui, agora eu vou postar... Eu vou postar esse vídeo aqui porque, meu amor, nada dá mais like do que barraco. Ô Jéssica, você já pensou assim numa coisa curiosa que se chama estudar, trabalhar? Cara, mãe, você já pensou numa coisa curiosa que é... Fica na tua. Fica na tua porque eu ainda tenho uma parte do dinheiro e eu investi na minha carreira. Se tudo der certo, meu amor, eu não vou precisar trabalhar nunca mais. Você nunca trabalhou na vida, Jéssica. Cara, mas um dia eu já pensei em trabalhar. Ô, Chubiruba, antes que acabe meu repertório de piada de sacanagem, vamos lá no quarto fazer uma sacanagem e aí, quem sabe, eu penso em outras piadas aí. Ai, não, tô legal das suas piadas, tá, Michael? Não, Chubiruba, você não entendeu. A proposta era focar mais na coisa da sacanagem mesmo, entendeu? Isso é uma piada. Vamos lá? Então, realmente, aí já começa a me interessar. É? Entendeu? Quer meu contato? Eu queria seu contato, até porque eu tô pensando em dar uma festa lá no meu quarto. E aí, sei lá, podia te dar uma pulseira VIP, podia te dar até outras coisas. Então vem cá, assim, assiste meu contato. Ah! Vai ser animado, vai ter pula-pula e tudo. Ah! Olha. Linda! Linda, né, dona Zô? Mas mais bonito ainda é isso aqui, ó. Nossa! Money! Meu amor, eu tô rica! Nossa! Rica! Eu tô muito rica, dona Zô. Ganhei pela 3ª vez consecutiva lá o desafio da Quinta Game, meu amor. Eu investi muito bem meu dinheiro. Tô pensando até em fazer uma ONG pra ajudar as pessoas necessitadas, sem glamour. Eu vou fazer, dona Zô. E eu vou botar a senhora nesse esquema também. É o que que é? Tá pensando em quê, Ferdinando? Tira o olho do meu dinheiro, dona Zô. Aliás, pra senhora tá empresto, tá? Eu empresto, mas com juros altíssimos, que hoje eu tô perigosa. Nossa, você está perigosa mesmo. Você fala comigo direito, hein, ô Ferdinando? E você quer mais moleza do que você ser zelador aqui desta pensão? Amor! Amor! Eu não sou zelador! Descei, eu sou concierge! Joguei minha bolsa no chão, caríssima, tá? Você está violento. Me dá isso aqui, desculpa. Olha só, a senhora ganhou na loteria, mas nunca mais me pagou FGTS, né, bonita? Ô, Ferdinando, você esqueceu que nós fizemos um trato? Você virou meu sócio e nós ficamos quites. A loteira. Ah, eu tenho mais o que fazer, ok, meu amor? Então vai fazer, que eu vou atender essa ligação aqui que é meu bofe. Alô? Não é meu bofe, não. Não? Que merda. Oi, tudo bem? Quem? É você mesmo. Você jura que é você? É que eu adoro você. Não, desculpa, desculpa. Tá, não, tudo bem. A gente tem agenda. A gente tá com data. Beleza, vem. Vem, meu negro lindo, meu negro gostoso. Pode vir com tudo, que Nossa. Eu sou sua. Ai. Delícia. Ai, dona Mas Jô. Mas o que é isso? Passo mal com ele, você não vai acreditar. Com quem, gente? Mr. Catra ligou pra cá, dizendo que quer fazer a festa do Júnior aqui na nossa pensão, meu amor. E quer saber? Eu vou fazer tudo o que ele quiser, vou dar tudo o que ele quiser. Mas com muita clássica. Ih, a boa? É. Vou te contar, hein? Diga aí. Você não vai acreditar. Mr. Catra vem fazer a festa do filho dele, o Júnior, aqui na nossa pensão. Gente, essa pensão aqui tá parecendo Dança dos Famosos. É tanta gente aparecendo aqui, Arnaldo, Anitta, Mr. Catra. Eu tô fazendo selfie com todo mundo, não sei como eu não fiquei famosa ainda. É, não sei por quê. Mas só uma dúvida que rolou aqui, assim. Aqui é uma pensão. Certo. Né? Tem restaurante, tem a oficina do Sanderson e tal, mas não é casa de festa, correto? Correto. Então como é que vocês vão fazer pra organizar uma festa aqui, negócio de infra? Como é que vai ser isso? Você poderia estar respondendo isso? Eu poderia, mas o roteirista não escreveu uma frase digna. Eu vou ficar quietinho, prefiro só ouvir vocês. Então vou seguindo as dúvidas, tá? Como é que vocês vão descobrir quem é o Júnior do Catra? Sim, porque os filhos do Catra a gente conta em dúzia, né? 31. Tipo tu, né, Lacraia? Olhou, pegou, gamou, gostou, fez filho, Graças né? a Deus, a Jéssica, ó, se livrou, né? Tá falando de mim, mãe? Ué, desistiu do Michael? Ai, desisti. Começou a falar um monte de piada sem graça, brochei. Gente, eu tô louco pra saber como é a cara desse Júnior. Que Júnior?
Júnior é filho do Mr. Catra. É. Então, Jéssica, o Catra vai fazer uma festinha pro filho dele, o Júnior, aqui na nossa pensão, acredita? Só que nós estamos com um probleminha. Nós não sabemos dos 31 filhos dele qual é o Júnior. E agora eu quero te pedir uma coisa, meu amor. Você que é craque na internet, descobre qual dos filhos dele é o Júnior. Gente, tudo bem, eu sou da internet, mas eu não sou hacker, não. Ai, gente, eu adoro festa infantil. Adoro mesmo. Lá na Quinta Gay eu já fiz a Xuxa, já fiz a Mari, já fiz a Angélica. Maravilhosa. Gente, dona pinta, né? Ah, você podia um dia fazer a Angélica aqui pra gente. Não, hoje ele já tá de amarelo, podia fazer o táxi. Que ridícula. Gente, será que esse Júnior ele é safadinho igual o pai? Ô, Jéssica, tu não vai dar mole pro convidado, né? Mas o que é o problema? Ué, querido, nas próprias palavras do Mr. Catra, ela quer, ela dá. Tudo é dá, né? Tudo dele é ligado em dá. É dá, dá. Eu tô falando de dar festa. Ah, tá. Da festa, da pinta, da coió, dá tudo. O que mais que você dá? Olha só, o Catra vai fazer uma festa aqui na pensão, tá? Fica logo sabendo disso. Tá. Pro Júnior, filho dele. Que isso? Que isso o quê, gente? Júnior, filho do Catra. Ai, meu Deus, mas que filho? Pois é, isso é que a gente tá tentando descobrir, né? É, porque aí é o quê? Onde está o Oli, né? Que tem só 900 crianças. Eu queria saber só uma coisa, por que aqui na pensão, gente? Porque parece ter uma coisa da geografia, da localização, é mais central fazer por aqui pros convidados. Que aí você imagina o convidado, né? Que se o Mery é central, eles estão vindo, ó, do inferno. Ai,